Ulisses. Hoje a gente está aqui num projeto um pouquinho diferente, tá? Para quem não conhece a nossa empresa, nós fazemos os serviços de construção de lagos e piscinas ornamentais, né? E a parte de piscicultura. Aqui foi uma mescla dos dois, né? Nós estamos aqui num bar na zona industrial de São Paulo, aqui no Bar do Caipira, tá? É um projetinho que já está rodando aí há mais de 6 meses. Esse é um tanque nosso de 30 mil litros, tá? Nesse tanque de 30 mil litros, com uma capacidade de 1,5 tonelada de peixe máxima. Esse sisteminha aqui é um sisteminha de biofiltragem. Ele foi feito um tanque dentro de um bar, tá, gente? Pra quê? Qual que é o intuito desse tanque aqui no bar? O nosso cliente, ele faz a estocagem de peixe dentro do bar dele e as pessoas vão fazendo o pedido de peixe, ele vai abatendo o peixe na hora, tá? Ele prepara o peixe fresco para os clientes, que já dá um outro sabor. A criançada brinca, joga um pouquinho de ração. Tem toda essa parte aí do entretenimento, também pode ser feita à venda. E outro diferencial é a atração aqui, que o pessoal gosta de ver os peixes, né? Dos clientes, do entretenimento das crianças principalmente. A gente vai mostrar algumas imagens do tanque com os peixes, do lago ornamental que a gente fez aqui também em parceria com os sócios do bar. E se vocês tiverem alguma dúvida, né, falarem: ah, Rafael, eu tenho uma, quero montar um tanque no fundo da minha casa, quero montar um tanque no meu restaurante, no comércio, só para vocês verem que fica algo bem bonito, um atrativo bem legal. Não tem o cheiro de peixe, a gente usa o carvão ativado para não trazer esse cheiro de peixe para os clientes. Tem a parte que é pouco barulho também, então não chega a incomodar. É algo bem relaxante. A oxigenação por microbolhas, que está desligado por conta da baixa lotação hoje, tá? Porque vai fazendo giro. E para vocês terem noção, no dia da inauguração, acabou o estoque de peixe dele. Foi 1,5 tonelada de peixe vendido em petiscos. Então, só para vocês terem uma média aí de lucratividade, praticamente ele pagou o projeto no primeiro dia do investimento rodando. E se vocês tiverem alguma dúvida, quiserem que a gente faça uma análise para vocês, só para vocês saberem que tem essa opção também de trazer algo mais com acabamento mais bonito, em madeira. Isso é possível de ser feito, tá, gente? Obrigado. Se vocês precisarem de alguma, entrar em contato com a nossa fábrica, entre em contato pelo contato@brasilpieces.com.br ou pelo telefone DDD 11 20 21 5593, ou final 2372, tá bom? Valeu. Já é.